Olá, tudo bem? Eu sou o professor Adriano Medeiros do canal Bote Fé na Matemática. Seja muito bem-vindo e muito bem-vinda ao nosso curso de Cálculo 2. Na aula de hoje, vamos dar continuidade ao que iniciamos na aula passada. Vamos usar a integral para calcular a área delimitada por curvas. Só que o detalhe da aula de hoje é que, quando formos calcular essa área, nós vamos integrar agora não mais sobre a variável x, e sim sobre a variável y. Tá bom? Então, fica comigo até o final, porque agora você vai aprender que a forma que você escolhe, se você vai integrar sobre x ou sobre y, isso pode facilitar ou dificultar a sua vida na hora do cálculo da área. Então, realmente, é um ponto bem delicado e muito importante para que você possa facilitar a sua vida na hora que for resolver os exercícios. Tá bom? Então, roda a vinheta! I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading it slow, so I can understand it fully. Appreciate my standing go. Bem, então como eu falei aqui para vocês, né, só relembrando o que a gente viu na aula passada, a gente tinha aqui, né, duas funções, o gráfico de duas funções, e queria calcular a área delimitada por elas, né? E a gente viu que a integral ficaria de A até B, né, da função de cima menos a função de baixo, tá? Ou seja, ó, porque o y ele é positivo nesse sentido, então essa função, né, ela é mais positiva do que essa. Então, quando eu faço essa diferença, eu tenho uma coisa sempre que é positiva, né? Bem, só que vai ter situações em que vai ser mais fácil para a gente integrar se a gente observar uma função, ela dependendo agora da variável y, tá? Você pode ver assim, né? X igual a f de y agora. Ou seja, y é a variável independente e x é a variável dependente, quando a gente olha dessa maneira. Ou seja, a nossa variação agora vai se dar no eixo y, tá bom? Bem, e o raciocínio é o mesmo. Quando eu analiso nessa situação, a área, ela vai ser simplesmente eu pegar, ó, o eixo x não é positivo para cá, então, para mim, né, a função que está por cima agora é a que está mais à direita. Tá? Então, ó, eu vou pegar novamente aqui, só que agora a variação, ó, no eixo y. Então, a integral vai ficar de C até D, de f de y, menos g de y. De y. Tá bom? Então, teoricamente, né, essa é a mudança que a gente tem e é assim que a gente encara. Vamos ver um exemplo para a gente ver na prática como é que vai se encaixar essa situação. Então, pessoal, o exercício aqui é o seguinte: é para a gente encontrar a área delimitada pela reta y igual a x menos 1 e pela parábola y ao quadrado igual a 2x mais 6. Tá? O detalhe, né, é que essa parábola, ó, a concavidade, né, ela é, a abertura dela é para o eixo y, tá? Ou seja, ela é uma coisa desse tipo, ó. Porque o termo quadrado, ó, tá no y, tá bom? Então, só tomar esse cuidadozinho. Vamos inicialmente, né, fazer um esboço aqui de quem é essa região de integração, tá? Bem, então para a gente fazer esse esboço, né, como eu falei para vocês no vídeo passado, o primeiro passo é a gente achar a interseção entre essa reta e essa parábola, tá? Então, primeiro passo é achar a interseção. Beleza. Então veja, o que é que eu posso fazer aqui para eu achar essa interseção? Ou eu isolo x aqui e aqui, né, e vou igualar, vou ficar com a equação de segundo grau em y. Ou, veja, isso aqui não é y, eu posso pegar isso aqui e jogar aqui dentro. Tá bom? Então, são duas formas que a gente pode fazer, né, ó, porque a gente tem isso aqui. X menos 1 e y quadrado igual a 2x mais 6. Tá bom? Então, veja, ó, y é igual a isso.
Eu vou jogar aqui, ó, o valor de y. Então, eu vou ficar, ó, com x menos 1 ao quadrado igual a 2x mais 6. Tá bom? Só fiz jogar y aqui no lugar do y. Agora eu resolvo aqui, né? Então, isso aqui fica x ao quadrado menos 2 vezes o primeiro vezes o segundo, né? Então, menos 2x. Mais 1 ao quadrado, que dá 1. Esses termos aqui eu já vou trazer para o primeiro membro. Então vai vir menos 2x menos 6 igual a zero. Então, ó, vai ficar o quê? Vai ficar x quadrado menos 2x com menos 2x menos 4x. E 1 com menos 6 dá menos 5 igual a zero. Então, vamos encontrar aqui, né, as raízes dessa equação. Se você não lembra, né, a gente vai achar primeiro o delta, que é b ao quadrado menos 4ac, né? Então, isso aqui dá menos 4 ao quadrado menos 4 vezes a, que é 1, vezes c, que é menos 5. Então, isso aqui dá igual 4 ao quadrado, 16, menos por menos mais, 4 vezes 5, 20. Então, o delta, né, ele dá igual a 36. Beleza, então, fórmula de Bhaskara, né, x é igual a menos b, mais ou menos raiz de delta, sobre 2a. Então, dá igual a menos b, ou seja, vou colocar aqui, menos b, né? Menos b, né? B é menos 4, mais ou menos raiz de delta que a gente achou que é 36, dividido por 2a. Bem, a é igual a 1, então 2 vezes 1, 2. Pronto, então, daqui, né, a gente vai tirar o seguinte, que menos por menos dá mais, né? Então fica 4 mais raiz de 36 é 6, dividido por 2, né? Isso é uma raiz. Vou fazer aqui, ó. Então, eu fico com x1 igual a 4 mais 6 sobre 2, isso aqui dá 10 sobre 2, que é igual a 5. E x2, né? Vai ser. Agora eu pego a parte negativa. Então vai ficar 4 menos 6 sobre 2. Então dá menos 2 sobre 2, que dá igual a menos 1. Tá? Então, bem, onde é que elas se intersectam? É quando x é igual a 5 e quando x é igual a menos 1. Pronto, então para a gente achar os pontos, né, que acontecem na interseção, basta eu pegar o valor de x e substituir aqui em uma das duas, né? Vou substituir nessa primeira aqui, ó. Então, o primeiro ponto, ó, quando eu olhar o x1, né, vai ficar y igual x1 foi 5, né? Então, 5 menos 1 dá igual a 4. Então, o primeiro ponto que acontece essa interseção é no ponto x igual a 5. Y igual a 4, né? Então, vou botar aqui P1. Então, o primeiro ponto é esse. O segundo ponto, né? Vou pegar Y igual X é menos 1, né? Então, vai ficar menos 1 menos 1, que dá igual a menos 2. Então, o outro ponto em que essas curvas se intersectam é no ponto menos 1 menos 2. Tá bom? Porque, veja, ó, vamos traçar primeiro aqui a reta, tá? Nossa reta é y igual a x menos 1. Bem, a gente já sabe, né, que ela passa no ponto x igual a 4, y igual a 5. Então, vamos marcar aqui, né? 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4. O y é o x, né? Então, nossa reta, ela passa nesse ponto e também no ponto menos 1 e menos 2. Então, x igual a menos 1
y igual a menos 2. Então, vamos achar aqui esse ponto no plano coordenado. Pronto, e agora eu vou traçar aqui a reta. Né? Então, suponha que isso é uma reta, tá bom? Beleza, então aqui é a reta y igual a x menos 1. E o outro é uma parábola, ó, com concavidade, como o y lá ele é positivo, né? Então a concavidade, a abertura dela está para o lado em que o x é positivo. Tá? Então ela pega aqui, né, e vai passar nesse ponto também. Então vamos encontrar onde é que ela vai tocar aqui o eixo x e quem seria também o x e o y do vértice. Bem, então, para eu poder fazer isso, eu vou igualar ali a zero, né? X igual a zero, tá? Então, ó, vou fazer x igual a zero na parábola. Por que, professor, eu tenho que fazer x igual a zero? Porque eu não quero achar os pontos em que a parábola toca aqui em cima do eixo y. Nesse ponto aqui, é justamente onde x é igual a zero, tá bom? Então, ó, onde x é igual a zero, eu fico com y ao quadrado igual a 6. Então, quer dizer que y é igual a mais ou menos raiz de 6, tá? E aí, eu vou marcar aqui, isso aqui dá um valor maior do que 2, digamos que seja aqui, raiz de 6, e é, menos raiz de 6 seja aqui. Tá? Bem, como deu simétrico, ó, com relação ao eixo x, isso diz para a gente, né, que o y do vértice é igual a zero. Professor, como é que eu sei isso? Bem, o y do vértice é simplesmente eu pegar a média das raízes, ou seja, raiz de 6 mais raiz, desculpa, no caso, mais, menos raiz de 6, dividido por 2. É assim que a gente encontra, né, o y do vértice. Então, vai ficar raiz de 6 menos raiz de 6, que é zero. Então, pessoal, a gente encontrou aqui, né, o y do vértice igual a zero. Professor, como é que eu acho o x do vértice? Para a gente achar o x do vértice, basta vir aqui na equação da parábola e substituir o y por zero, que foi o y do vértice. Aí a gente vai encontrar o x do vértice. Tá bom? Então, para a gente achar, ó, a gente vem aqui, colocar aqui, x do vértice. Bem, como é que a gente acha? Eu vou substituir y do vértice é zero. Então, isso implica, ó, colocando zero aqui, né, vai ficar zero igual a 2x mais 6. Passo 2x para o outro membro, vai menos 2x. Depois eu passo o 2 dividindo, tá? Vou fazer aqui sem muitos passos, devido ao espaço. Então, isso aqui vai dar menos 3. X do vértice, tá? Beleza, então, quer dizer que o vértice, ó, o vértice da nossa parábola, ele é o ponto menos 3 e 0. Vamos marcar ele aqui, ó. É esse ponto aqui, menos 3. Então, nossa parábola, né, ó, ela vai passar por esses pontos. Vamos fazer aqui um esboço dela, né? Então, vai ficar assim, ó. Tá? Então, esse seria o esboço da nossa parábola. E aí, a área que a gente quer é justamente, né, tá aqui entre elas. Então, feito o gráfico, né, feito um esboço aqui do gráfico, né, da região que a gente quer calcular a área, a gente tem que analisar, né, qual é a melhor forma de integração. Digamos que a gente fosse integrar como a gente fez na aula passada, certo? Fazendo um integral em x. Professor, como é que ficaria? Né? Bem,
Primeira coisa, pessoal, que a gente tem que analisar é o seguinte. Se eu quisesse fazer a integral em x, observe que eu não poderia. Tá, primeiro eu tenho que isolar y aqui, né? Se eu quisesse calcular a integral em x, né? Então isso aqui ficaria y igual a. Aí preste atenção, é mais ou menos. Por quê? Porque a parte de cima da parábola seria mais. Ou seja, raiz de 2x mais 6, tá? E essa parte aqui de baixo, ó, a partir desse ponto, né, ó, esse pedacinho aqui, isso seria y igual a menos raiz de 2x mais 6. Tá bom? Então, a parte de baixo seria a parte do menos, né? E a parte de cima seria a parte com mais. Beleza. Então, veja. Quando a gente está integrando em x, eu sempre falo para vocês, né? É a função de cima menos a função de baixo. Eu vou usar uma outra linguagem que eu gosto de usar, ela é uma linguagem que a gente consegue compreender melhor. Que é o seguinte. Eu tenho uma região, então eu tenho alguma coisa que tampa ela por cima e eu tenho alguma coisa que tampa ela por baixo, tá? Vamos usar essa linguagem. Então observe o seguinte. Nesse ponto aqui, ó, quem é que está tampando por baixo? Ah, professor, quem está tampando por baixo é a parábola, estou vendo aqui. Beleza, aí você sobe uma linha, ó. Se você tiver a intenção de integrar em x, tá? Você sobe uma linha na vertical. Pronto. Ok. Quem foi que tampou em cima? Ou seja, até onde foi que eu pude subir? Também foi a parábola, professor. Beleza, show. Nesse ponto aqui, quem tampou embaixo foi a parábola. Quem tampou em cima também foi a parábola. Então você vai olhar até onde é que isso acontece. Bem. Nesse ponto, ó, onde a reta intersecta a parábola, é o último ponto em que quem tampa por baixo é a parábola e quem tampa por cima também é a parábola. Por quê? Porque observe que se eu andar um pouquinho mais para frente, ó, nesse ponto aqui já, tudo bem que eu estou andando um pouquinho mais, mas nesse ponto, agora, se eu subir, quem é minha tampa de baixo? Deixou de ser a parábola. Quem está tampando minha região por baixo agora é a reta. E quem está tampando por cima continua a parábola. Mas o fato é que uma das tampas, pelo menos uma das tampas, mudou. Sempre que isso acontecer, obrigatoriamente a gente tem que quebrar a integral, tá? E a gente quebra justamente naquele ponto limite, que foi onde ela mudou a tampa. No nosso caso, é quando x é igual a menos 1. Tá? Então, se a gente fosse integrar em x do jeito que a gente vinha fazendo, para calcular essa área, eu teria que pegar primeiro, ó, a integral de menos 3 até menos 1, que é onde é o limite, né, dessas tampas. Aí sim, aí eu olho. Quem é a função que está tampando por cima? É raiz de 2x mais 6. Raiz de 2x mais 6. Menos. Quem é que está tampando por baixo? Também é a parábola, que é quem? Menos raiz de 2x mais 6. Pronto. Isso aqui está me dando a integral desse primeiro pedacinho aqui apenas, ó. Eu estou pegando a integral só desse primeiro pedacinho que eu estou pintando de vermelho. Para calcular o restante, bem, aí eu observo se realmente a reta ela vai ficar tampando por baixo até o final. E de fato vai, né? Até o final sempre é a reta que vai estar por baixo e por cima sempre vai ser a parábola. Então não vou precisar quebrar mais nossa integral. Então agora eu continuo, ó, do menos 1 até o 5. Então vai ficar, ó. Mais a integral do menos 1 até o 5
da função de cima, que é a parábola, raiz de 2x mais 6, menos a tampa de baixo. Quem é a tampa de baixo? É a reta. X menos 1. X menos 1. Dx. Pronto. Então, se a gente fosse integrar em x, essa seria a integral que a gente teria que calcular. Tá? Ficou claro para você que a necessidade de ter essa quebra aqui na região. Se você ficou com alguma dúvida, né, coloque aí no comentário, que eu terei o maior prazer em esclarecer para você, tá bom? Mas o nosso objetivo nessa aula não é fazer a integração em x, como eu falei. Eu apenas observei que é para a gente poder comparar como a escolha que a gente vai fazer, se vai integrar em x ou y, ela vai interferir diretamente no cálculo que a gente precisa fazer, tá bom? Então, necessitaria calcular duas integrais e essas seriam as funções que eu teria que integrar. Você, inclusive, pode fazer como exercício, né, posteriormente, essa integral aí, né, só para você exercitar. Mas vamos ver agora como é que fica a integração em y. Então, pessoal, vamos observar agora como é que vai ficar essa integração em y, tá? Até dei uma limpada aqui no gráfico para que fique mais claro para vocês. Bem, primeiro ponto, lembra que quando eu fiz no início da aula, né, a gente ia olhar assim, né, x como função de y, né, para a gente integrar. Então, veja, primeira coisa que a gente vai fazer, né, a gente vai necessitar isolar x aqui e isolar x aqui, porque eu vou olhar x como função de y, tá bom? Isso vai ser um ponto que a gente precisa fazer. Mas vamos analisar como é que vai ficar a integração em y. Bem, para a gente analisar a integração em y, vamos usar essa mesma linguagem, tá? De tampa. Só que agora a gente vai trabalhar com tampas laterais. Não vamos mais trabalhar com tampa embaixo e tampa em cima. Veja bem. Então, usando a mesma ideia, o que eu vou olhar é o seguinte. Pegue um ponto aqui agora, do lado esquerdo, e trace uma reta paralela ao eixo x até o final da região. Ó. Quem foi a tampa do lado esquerdo? Bem, a tampa do lado esquerdo foi a parábola. Quem foi a tampa do lado direito? Foi a reta. Não é? Pronto. E aí a gente tem que fazer essa análise em todos os pontos. Mas observe, ó, que qualquer ponto que eu considerar, sempre a tampa do lado esquerdo vai ser a parábola e do lado direito vai ser a reta. Tá? Ó, em qualquer ponto que eu considerar, a tampa do lado esquerdo é a parábola e a tampa do lado direito da nossa região é a reta. Então, quando isso acontece, eu vou precisar apenas de uma integral. Tá bom? Então, eu vou olhar, ó, a variação máxima no y. Então, o y, o menor valor que ele assume aqui é na interseção, é o valor y igual a menos 2. E o valor máximo é na outra interseção, que é y igual a 4. Então, esses vão ser nossos limites de integração. O que falta para a gente montar a integral é, como eu falei, a gente precisa isolar x aqui. Bem, eu vou fazer esse cálculo aqui embaixo, ó. Para isolar x aqui, né, eu vou pegar, ó, y quadrado, vou passar o 6 para o outro membro, então vai menos 6 igual, e o 2 que está multiplicando, ele vem dividindo sobre 2. Tá? Bem, se você quiser arrumar direito assim, se na sua cabeça fica melhor ao contrário, não tem nenhum problema, é uma igualdade. Eu posso simplesmente trocar todo mundo ao mesmo tempo, não muda sinal de ninguém, né? Ó, isso aqui é equivalente a x igual. E aí a gente pode quebrar aqui, né? Vai ficar y quadrado sobre 2 menos 6 dividido por 2, que é 3. Então, essa é a equação da parábola agora olhando x como função de y, tá bom? E aqui é mais simples, né? Basta passar o 1 para o outro lado, vai ficar y mais 1 igual a x.
Então agora a gente já tem as funções. E aí como é que vai ficar a área? Vai ficar, né? Como eu comentei aqui, o limite, o menor valor, né, ó, que tem na interseção da área é menos 2. Então vai de menos 2 até o maior, que é 4. Aí agora, né, como a gente já viu, a gente vai pegar a função da direita menos a função da esquerda. Quem é a função da direita? Quem é a tampa da direita? É a reta. Bem, a reta ela é y mais 1. Então, vai ficar y mais 1 menos a tampa da esquerda. Bem, a tampa da esquerda, a gente fez o cálculo aqui embaixo, é y ao quadrado sobre 2 menos 3. Daí. Tá? Então, de cara, né? Eu já lhe pergunto, qual é a forma mais simples de se calcular essa área? É resolvendo essa integral ou essa daqui? Né? Obviamente que é essa, né? Primeiro que a gente só precisa calcular uma integral e, bem, aqui está envolvendo raiz, eu vou ter que fazer uma substituição, né? Aqui não, aqui é a integração direta. Tá bom? Então, por isso que é importante você analisar com calma a região. Mas não se preocupe, né? A gente vai exercitar bastante. Na próxima aula, inclusive, a gente vai exercitar apenas isso. Vou trazer aqui várias regiões para a gente, só olhando para a região, a gente vai montar a integral, né? Vamos ver qual é a melhor forma de calcular, certo? Cada integral. Vamos fazer essa análise e aí a gente vai assimilando bem esse conteúdo, para não ter nenhuma dificuldade, tá? Então, ó, vamos aqui, vamos finalizar o cálculo dessa integral. Bem, então vamos fazer aqui a relação de sinal, né? Isso aqui vai ficar integral de menos 2 a 4, y mais 1, né? Não tem sinal antes, então tira. Agora aqui, ó, menos por mais menos, y2 sobre 2, menos por menos mais 3. Aqui daí. Pronto, então já vamos integrar aqui. Não, integral de y é y2 sobre 2, variando de menos 2 a 4. A constante vai ficar, ó, 1 mais 3. Mais 3 é 4, né? Então a integral da constante, 4y, variando de menos 2 a 4. E a integral de menos y ao quadrado menos 1 meio é uma constante, sai da integral, né? E a integral de y ao quadrado é y3 sobre 3, também variando de menos 2 a 4. Pronto. Então, substituindo aqui, né? Eu coloco a constante para fora para a gente não errar. Então vai ficar, ó, 1 meio que multiplica 4 ao quadrado menos 2 ao quadrado. Tá? Então, nesse segundo termo aqui vai ficar, né, ó, menos 1 sobre 6, né, multiplicando aqui, ó, 2 vezes 3. Y ao cubo, né? No caso, vai ficar 4 ao cubo menos menos 2 ao cubo, tá? E esse outro pedaço que eu pulei, né? Vamos lá. Mas a ordem aqui não altera, né? 4 que multiplica 4 menos menos 2, tá? Toma cuidado aqui com a relação do sinal nesse termo de cá. Beleza, então agora é só efetuar esses cálculos com calma, né? Como eu sempre falo, a gente está fazendo cálculo. Se a gente não faz com calma, errou uma continha, né? Infelizmente vai afetar todo o resultado. Então aqui vai ficar 1/2, 1/2 vezes 4 ao quadrado, 16, menos 2 ao quadrado. Dá 4, positivo, né? Porque aqui, ó, esse que está em parênteses é menos 2 vezes menos 2, né? Isso aí dá 4, positivo.
Só que eu tenho um sinal menos antes, então vai ficar menos 4. Esse outro aqui, né, menos 1 sobre 6. 4 ao cubo vai dar 64. Menos 2 ao cubo, né, menos 2 vezes menos 2 vezes menos 2, vai dar menos 8. Com esse menos que está fora, menos por menos, mais. Então, dá mais 8. Tá? E o último termo, né? Aqui vai ficar o menos por menos, mais. Então, mais 2. 4 mais 2, 6. 6 vezes 4, 24. Né? Então, mais 24. Igual... 16 menos 4, 12. Só que eu estou dividindo por 2. Então, 12 dividido por 2 dá 6. Então, 6. E aqui vai dar, ó, 64 mais 8, 72. 72 dividido por 6 vai dar igual a 12. Então, vai ficar 6 menos 12, tá? Desse pedaço aqui, mais 24. Pronto, então, ó, 24 menos 12 dá 12. 12 mais 6, 18. Então, esse é o valor da área que a gente queria encontrar, tá bom? Então, façam essa integral aí como exercício, só para você comparar a dificuldade, né? Do cálculo que a gente fez aqui, para o cálculo que vai ser gerado dessa forma, tá bom? Então, espero que vocês tenham gostado. Se ficou alguma dúvida, coloca aí. Comenta se você entendeu direitinho, se está tranquilo, tá bom? Se você quer que a gente exercite mais, como eu já falei, né? Eu já vou, de antemão, gravar um vídeo em que a gente vai analisar algumas regiões para a gente ver se é melhor integrar em X ou integrar em Y. Tá? Espero ter você também na nossa próxima aula. Então, fiquem com Deus, um forte abraço e até a próxima.